Galera, seguinte. Cá estamos nós novamente com o nosso tanque aqui, ó. Um tanque. Ligue para o Reed e envie os dados. Acho que a gente tinha que conseguir acesso, né? A torre top lá. Então deixa eu ligar pro Reed. Embora. Reed, consegui o caco de dados com o Hans. Nossa entrada para Black Sapphire. Perfeito. Black Sapphire. E não se preocupa. Essa conexão é segura. É, se não fosse, já tá fodido, né? Toma aí. Ah, não. Você nem quer só para mandar. E dados recebidos. Vou passar para Alex. Assim que estiver pronto, Alexa? A gente na MOF. Se eu não estiver lá quando chegar, me espera. Até logo. Não tem acesso com as missões do carro que atira, precisa comprar a expansão? Boa pergunta. Acho que não sei. Não é a atualização da 2.0? Ou é da expansão? É que veio junto, né? Atualização e a expansão, velho. Cadê? Quem quer manjão aí, gente? Quem manja aí? Acho que eu vou de viagem rápida, viu? Guilherme, obrigado por estar seguindo aí. Tamo junto. Ah, realmente eu não tô ligado não, velho. Se veio com a expansão ou com aquela atualização 2.0. Ixi, o bagulho tá em cima, velho. O carro sobe, né? Ó. Se fosse aquele carrinho do GTA doido lá, que quase cala a parede, né, velho? Poxa, ele saiu automaticamente do bagulho. É, acho que ele não sobe aqui não, gente. Caraca, quanto bagulho de viagem rápida, velho. Será que tá em cima, mano? Calma aí, deixa eu ver se entendi. Você foi sentenciado, passou umas férias no xadrez. Para de usar dorgas, ó. Fica todo bugado assim. Então eu quero todo mundo em casa e 6 em ponto. Todo mundo de cortina fechada, sem gravar. Cara, acho que eu já vi uma banda com esse nome aí ou algo parecido, ó. A galera recomendou um seriado novo dele aí, né? Do Idris, que é um sequestro... Não. O quê? Esqueci. É o... Da Apple TV, né? Sério. Já tô até me acostumando. É o Helic? Piora a cada dia. O tempo que me resta tá evaporando. Acontecem com muita frequência, esses ataques? Eu não fico contando, mas eu não sei se o próximo pode ser o último. Nossa, que tenso. Pois é, a morte está sempre à minha espreita. Ele mandou o famoso, é complicado, né? É a sensação. Ele fala assim, um negócio cabuloso, aí você não sabe o que falar, né? Aí você... Complicado, né? Complicado, né? Tem isso.
Ah, de ser o cadáver ambulante, que quase morreu, né? Sendo um cadáver ambulante? Exatamente. Eu nunca falei sobre isso, sabe? Eu devia falar que eles tentaram me matar. Mas às vezes, parece até que eles conseguiram. Então eu tô falando com um fantasma? Então tô falando com um fantasma. Emboscada, tentativa de assassinato há 7 anos. É, você disse. O que que aconteceu, afinal? Fui parar na UTI, esperando um capanga da Arasaka aparecer pra acabar comigo. Eu fui traído. Pelo nosso pessoal, pela FIA. Falei traído, mas fui vendido como parte do acordo de uma oferta de paz. A minha cabeça numa bandeja. Tudo por um cessar-fogo. A paz sempre tem um preço. E alguém precisa pagar. Bem, quero te mostrar uma coisa. É, então, mas trabalha pra ele mesmo tentando acabar com você, né? Cara, né? Foda. Calma aí. Eles armam pra você e mesmo assim tu tá aqui de novo? Até as feridas profundas cicatrizam com o tempo. Depois de uns anos, elas só coçam. Vamos lá. Caralho, aí, aí. E o DLS lá querendo me rodar, só porque eu rodei ele uma vez lá. Pra onde estamos indo? Agora toda a playlist GTA, ele vai querer me rodar, velho. Guardando essas coisas aí no coração, velho. Mano, gente. Pra quê, né? Canil? Pera. Os cãezinhos de Hansen estão todos... Ah, tá. Você que era cachorro de verdade. Ai, ai. Então, aí tem uma série nova do Idris. Que é da Apple TV. A Apple TV tem mandado bem, né? Numas séries aí, velho. Vou ver se eu assisto. Só não lembro o nome agora. Alguém tinha falado no chat. Querendo assistir alguma sériezita nova, velho. Que agora só tô acompanhando a Ahsoka Tano e acabou. E aí tem agora o Castlevania lá, né? Novo. Não sei se a galera tá acompanhando. Eu acredito que a Alex decidiu que o melhor lugar pra um bar era em cima do nosso esconderijo. Ela sempre teve um senso de humor esquisito. Cadê ela? Esperando lá embaixo? Tá finalizando o reconhecimento na cidade. É pra gente ficar à vontade até ela voltar. 7 anos no escuro. Hora de ligar os holofotes daqui. Pagou a conta, né? Nenhuma guerra acaba bem. Os dois lados acabam com coisas para resolver. Uma bomba no carro explodiu um dos meus. Outro foi envenenado e um terceiro levou um tiro enquanto comprava cigarro. O resto só desapareceu sem deixar rastros. Toda noite a gente esperava os agentes da Arasaka virem nos exterminar. Eu tive que tomar uma decisão. Eu me recusei a desistir. Achei que a gente tinha uma chance de lutar. Foi sagaz, foi idiota. Ou uma mistura dos dois. Se duvidar, eu só não sabia como sair, deixar pra lá. Ou talvez, eu só não saiba perder. Até conseguimos salvar uns poucos agentes. E malmente ganhamos um obrigado. Pra falar o que quiser, mas eles te traíram. História trágica. Foda. Complicado. Tá, mas te traíram. Pode falar o que quiser, mas parece que eles te traíram, pura e simplesmente.
e salvaram muitos dos meus no processo. Quando se brinca de gente grande, as consequências são grandes. Engraçado. Dentre todas as pessoas, pediram logo pra Songbird puxar o gatilho. Caralho, que é? Pois é. Ela puxou o gatilho, tipo, literalmente pegou a arma e atirou em você? Não pessoalmente, mas ela abriu a porta pra quem realmente atirou. Ah, então tá de boa. Eu tava saindo da cidade, indo pra casa. A Songbird ainda estava aqui, bem onde a gente tá, aliás. Ela me guiou por comunicação e levou pra uma armadilha. Caralho. Neutralizar. Foi a última missão dela em Night City. Depois disso, ela pôde ir pra casa. Rapaz, é com essa galera aqui que a gente tá se metendo, velho. Meu Deus. Vai morrer. E vai ser traído também, mano. E você quer salvar ela ou só se vingar? Pior que eu acho que ele quer salvar mesmo. O cara é doido, né? Reed, o que você tá fazendo agora? É pra salvar ela ou pra se vingar? Se eu tinha vontade de me vingar, ela já morreu. Tive tempo pra pensar nisso bem minuciosamente. Por esse ponto de vista, algumas coisas surgem e outras somem. Mas chega uma hora que você consegue deixar toda a balela de lado e ver o que tá bem na sua frente. Acho que ele deve pensar que ela não tinha escolha e tal, mas será que ele não quer se vingar mesmo? Aqui ele tá fazendo essa, tipo, ah não, vou dar de obo aí, mano, esqueci tudo. Minhas e nada vai mudar isso. Caralho, Reed. Quando chegar a hora, vai pei nela, tá? É outra história. Mas a Songbird? Não. Eu não tenho nada contra ela. Por que a Myers? Perde alguma coisa? Ih! Nada demais. Bem na hora, o assunto chegou. Beleza, tá na hora de resolver isso. Eu conferi o caso do Slider. Acabou que o desgraçado tava certo. Olhei arquivos de missões antigas, tudo que envolvia Soul-Me. Estavam bem escondidos e foi quase impossível acessar, até com as minhas permissões. E em todos tinha a Barreira Negra. Tudo autorizado por uma única pessoa. Rosalind Myers. Eu não gostaria de estar no lugar dela se essa merda bater no ventilador. Os Neua são governados por uma mulher com grandes ambições. Às vezes, essas ambições superam a razão. Mas isso fica pra depois. Alex, o que você tem pra nós? Um pouco de cada coisa. A gente já faz os planos. Então, vê. E aí, você gosta de roupa chique? Ih, lá vem, ó. Chique ou não, não faz diferença. Eu gosto. E lá vem, que eu não uso, não. Não, eu fico me sentindo um idiota. Ui, que peninha pra você. Só que não é negociável. Descobri que uma super estrela do pop vai fazer uma apresentação na festa. Achei que era mais, cara. Na lista de convidados, só gente importante. Isso inclui vocês. Botem uma roupa chique aí e vão lá se misturar com os VIPs. Só não esqueçam, hein? Não vai ser fácil. Pronto pros detalhes, Vê? Tipo, que tinha aparecido ali, achei que era a Maia, Zé. Ambas têm o cabelo curtinho, né? Você vai me contar de qualquer jeito? Vamos lá. Não, né? Mas tu vai me contar assim mesmo. A Black Sapphire, o lugar mais protegido em Dogtown. Mas não significa que a segurança é impenetrável. Vê, você vai ter que entrar por um sistema de túneis inundado. Eu consegui um traje top de linha, vai servir direitinho em você. A água pode ser meio tóxica, mas é só tomar cuidado. Assim, tóxica. É o Twitter? Ó. Oh. Tóxica? Como assim? Resíduo suspeito, vazamento de esgoto. Não se preocupa, não. A roupa é a prova de mijo e merda. Você já sabe como é a cara do hotel. É bem difícil não ter notado ele. Os túneis inundados, bem aqui. É por onde você vai entrar. Agora se concentra. Você vai chegar num terminal, plugar, invadir as câmeras, dando uma oportunidade pro Reed entrar no prédio. Vão pegar elevadores diferentes para chegarem aqui. O Reed vai abrir uma passagem pelo lado dele. Antes que pergunte, sim, é o único jeito. A área pode estar bem protegida, então é para passar de fininho. Não consegui muitas informações, então vocês vão ter que ser criativos e improvisar. Vão se encontrar aqui. Quando se encontrarem, vão botar a roupa chique e ir pro baile. É lá que vocês vão se encontrar com a Songbird.
Deu pra entender? Já esqueci tudo. Sim. Beleza. Beleza, o equipamento. Fica à vontade. Pode pegar o que você achar útil. Tem uma surpresinha pra você na caixa. Oh, oh, oh. Aí sim, hein? Essa é a tua arma? É, sim. Sua majestade tá se coçando pra voltar ativa. Seria uma honra. Pega o cartucho. Ah, uma coisa. O Hans. O que ele quer em troca do favor que fez pra gente? Dogtown tá presa numa luta infinita pelo poder. Tem muito negócio rolando. Mas só o Hansen pega a recompensa. O Hans quer diversificar quem controla o quê, quando e onde. Como eu manjo dos Paranauê, ele quer que eu facilite isso. Política é a mesma merda em qualquer lugar. Sabe, se não fosse por você, não teríamos como entrar na Black Sapphire e chegar a Songbird. É bom ter você com a gente. Sério mesmo, Vê. Caralho. É isso? Tudo certo? Já pensou... Acredito que sim. Eu vou ficar pra trás um pouco e vejo você lá. Pensou o Idris Alba falando isso pra você, velho? Foda, hein? Esse lugar fede a lembranças, né? Tá meio empoeirado, mas preservado. O que a gente vai fazer com isso quando eu for pra Riviera? Esses vão de arma. Você vai se trancar aqui? Vai ficar brincando com essa tecnologia velha até... Pior que... Davi ali, dublagem BR, PT tá bem estilo BR mesmo, antes dele mandar o que manja dos Paranauê, né, velho? Ai, ai. Pois é. Tá mesmo. Quer morrer? A gente vai queimar tudo até. Pior que seria bom se a gente trocasse os mecânicos ali, colocasse o... Os Husky, né, velho? Pra gente poder rasquear lá as paradas, né, velho? Uma missão, assim, mais furtiva, né? E nunca mais voltar. Agora eu gostei. E no mecânico agora... Será que dá bom, gente? Será que a gente consegue? Tá, belezinha. Oxi. É, então. Tanto de arma que tinha ali, né, velho? A missão vai ser cabulosa, né? A única amarelinha ali era uma submetralhadora. Sei lá. Deixa lá, qualquer coisa a gente pega depois pra vender. Oh. As roxinhas nem dá tanto. Ou desmontar, né? Quer saber como tá o carro? Quer saber como tá o seu presente, né? Tipo, né? Não tenho o que reclamar, capitão, meu consagrado. Consagrado é bom, né? Cara, a localização desse jogo, cara, é uma das melhores, né? Já feitas, né? Ó, haha, você é pura doideira. Que falta... Falta eu sentir de falar contigo. Espero que o tanque esportivo de luxo te sirva bem. É muito bom, né? A localização desse jogo. Caraca, velho. Na moral. É um trabalho esplendoroso. O jogo pode ter um monte de defeito, velho. Mas a localização é boa demais, velho. Tá louco. Foda que... Mó tempão que eu, tipo assim... Mexi lá com os negócios dos Husky, mas foi no jogo base lá, cara. Eu não lembro quase nada. Eu lembro que usava um monte de coisa, velho. O cara aí embaixo, fala aí, belezura. Tá, deixa eu ver o que dá pra você fazer por mim. Tomara que eu não me arrependa. Aí, se der pau, é só voltar. No mínimo, tédio você não passa.
Já que eu desses aqui de colocar um chip stop. Capacidade cibernética. Ah, isso aqui só aumenta capacidade e é isso? Já que desses aqui de colocar um chip, eu não tenho nenhum categoria 5, velho. Que eu acho que eu posso melhorar esse aqui, né? Mas. Cara, uma coisa que, tipo assim, como a gente voltou a jogar e resetou tudo e tal, é muita coisa pra você prestar atenção aqui, né? Que, ó, só isso aqui é o tanto de treco que tem nele ali, ó. Pra gente poder decidir entre ele ou outro ali, velho. Cara, daí. É foda. Acho que pro tipo de missão que a gente vai fazer agora. Acho que seria legal colocar uns Husky de novo, né? Ó, esse aqui, ó. Extrair dados, extrair inimigos, ativar desativação remota, controle de câmera. As paradas aí, né? Tem. Esse aqui já tem também, né? Qual que é a diferença do categoria. Ah, tá. Ele tem ali, ó. Modo amigável da torreta. Sobrecarga do sistema, autodestruição. Veículo. Basicamente, o que muda é que vai ter bagulho pro veículo, né? O último ali da categoria 4. Acho que eu vou pegar o que eu já tenho mesmo. Que aí eu não gasto. O que mais a gente pode pôr, gente? Tem alguma coisa assim que se fala, pô, tem uma cibernética aqui, ó. Top. Eu ia trocar o que tem o pulo duplo, né, velho? Ah, mas tem esse aqui, ó. Movimento 50% mais silencioso, ó. Pior que é bem o que eu preciso, né? Dando corpo a corpo. Isso aqui, velocidade de recarga, manuseio. Ah, esse aqui tem. Não, esse aqui tem bem mais defesa. Por que eu usaria esse aqui, mano? Só pra velocidade de movimento, né? Já melhorar esse aqui, né, velho? Aí fica a categoria 4 lá, né? Melhorar. Rosto. Tem esse aqui, ó. Ah, esse aqui para detecção de câmeras. Realça câmeras e torretas. Tem esse aqui, que gasta bastante bagulho. Multiplica o multiplicador de dano, tiro na cabeça. Aqui é só headshot, né? Só trabalha com headshot. Zoom óptico de 10x ao escanear ou mirar. Caralho, isso aqui é tipo um zoom além do zoom. Cara, eu não sei, mano. É muita coisa para pensar, né, velho? Mas isso aqui eu acho que vai ser bom pra missão que a gente vai. Nós iremos agora. De vigor. Nossa, aumenta pra caramba. Sistema nervoso. Na pele aqui, tipo, tem o. Ah, esse aqui é bom. A camuflagem óptica. Mas esse aqui é o que tem que ativar, né? Se eu não me engano. Ou não. É, né? Cara, 122 de defesa esse aqui, cara. Proteção subcutânea extremamente resistente, feita de DDD. Fornece mais regeneração de vida. Quanto mais perto você estiver de um inimigo, menos dano ele lhe causará. Cara, isso aqui pra usar a espada, né? Porra, isso aqui é muito bom, velho. Mas, tipo, tem menos defesa. Aí vale a pena, no final das contas. E aí, isso aqui tem bastante regeneração, tá ligado? A menos 34% de dano recebido a 3 metros. O dano cai pra zero a 6 metros. Porra.
Isso aqui é excelente, mano. Nossa, vou colocar isso aqui. Tipo, a espadinha, né? Não é bom demais? Meus braços aqui, né? Só tô com coisa velha. Eu podia tirar isso aqui, na verdade, né? Não tô usando. Eu podia equipar o mais forte. Vou deixar assim pra economizar bagulho. Sistema nervoso. 25% de velocidade de movimento, 40%. Ó, isso aqui é bom. Nossa, mas já como, né? ...25% de velocidade de ataque corpo a corpo. Porra. Massa. Ô, caralho. Vamos colocar aqui nesse slot. Ué. Só tá trocando, né? Basicamente. Ué, era esse aqui. Cadê? Velocidade de ataque corpo a corpo, velocidade de movimento. Vou colocar esse aqui então. Que aí vai dar meio certinho aqui já, ó. Bom, acho que tá bom, né? Isso aqui dá o quê mesmo? Ah, esse aqui, pô, esse aqui também é bom, né? Recupera instantaneamente 15% de memória RAM. Não, do máximo de RAM. Qual que é bom, gente? Bom, agora tá no limite. Agora tá no limite. Caralho, gastei muito aqui, hein? Espero que tenha... Provavelmente tô fazendo um monte de bosta, mas... Né? Só que... Não acabou ainda, não. Agora a gente tem que vir aqui e escolher as paradas, né? Passa o inimigo atacar um aliado. Pô. Causa danos, unidade mecanizada, robô, torretas... Sei lá, deve ser bom. Causa dano intenso... Curto circuito. Causa... Bom, deve ser. Causa dano. Aí vai colocar mais um desse. Inrastreável. Impede que o inimigo perceba. Pode ser bom. O que, que é bom aqui também, mano? Inicia o progresso de detecção. Eu não lembro como usa esses trecos aqui, velho. Mas... Interfere na travar arma. Pode ser uma boa também, né? Ah, ele troca, né? Pelo mais foda. Olha lá. É, tem vários aqui que são a mesma coisa, então, pô, podia vender, né? Choque Sony. Trava arma já. Tá aqui agora. Ping. Revela os inimigos dispositivo conectado à rede. Pode ser uma boa. Tá bom. Vamos lá. Vamos ver se a gente lembra aí como fazer isso. E ok. Vambora. Compra dos pequenos produtores. Padrão das builds do 5 de qualidade. Vai na fé. Como deve ser, né? Quanto mais cedo a gente conseguir a grana... É que eu tenho preguiça de pesquisar build, mano. E também o ruim de pesquisar build meio que pronta... É que, tipo assim, você não... É, eu vou falar isso. Eu sei que a galera vai zoar. Porque no fim das contas dá na mesma, né? Mas mesmo quando você pega, assim, build pronta, meio que você não aprende o jogo, né? No caso aqui, eu acho que não vai mudar muita coisa mesmo. Porque, caralho, é tanta informação, velho. Eu acho que nem vai fazer diferença, mas... Acho que vocês... Dá pra entender o que eu quero dizer, né? Sempre quando você vai pegar alguma build bem pronta, assim, meio que você deixa de aprender um pouco... Vamos te achar. Vai tomar. Tomou ele, hein? Beleza. É só
só seguir as coordenadas e chegar lá. Polícia! Lugar maneiro. Ai! Não, pera, não posso ir reto, não? Tu tomou uma direta na chapa facilmente. Pô, GPS maluco. Merda, tem gente na sua cola. Esse carro tem arma, velho. Outra coisa, o prazo do cliente é apertado. Na verdade era a minha arma. Tchau, Spark. Spark tá deitado de boa aqui, agora. Vai pra outro lugar? Mira na cabeça. Ah, não dá pra ir ali? Acho que eu me fudi, né? Ele tá matando a gente! Gente, calma aí, velho. Fudeu, né? Acho que eu não posso chegar com galera na cola ali. Mas eu acho que matar essa galera aqui não vai dar bom, né? Porque meio que eles controlam a fronteira aqui, né, velho? É, tipo a polícia, né? Olha lá, olha o tanto. Ataca pesado! Era melhor deixar morrer aqui e voltar, né? Eu não lembro como funciona esse bagulho de hack. Ah, tá. Beleza. Vou ficar aqui pra revelar geral. Revelou? Ah, o Sander Vista, eu tava com ele até uns minutos atrás. Troquei só pra pegar os hack. Pra missão que eu vou fazer. Ela tava usando até agora há pouco. Tá, mas aí eles não vão liberar a porta pra mim, né? Tô matando de besta aqui, né? Ó, tabelinks. Não deu muito certo, não. Então, né? Opa! Como faz, gente? O alvo tá motorizado. Ah, essa porra! Mandou mal pra caralho hoje, sabia? É, ó. Não tem como, velho. Tá ligado? Onde será que tá o save automático? 35 minutos atrás? Tá. Acho que eu não posso chegar junto com a galera. Pegou a arma da Lucy? Não, não sabe. Não. Ah, não, acho que tinham falado sim da arma da Lucy. Acho que tem a jaqueta do Dej. Mas não peguei, não. Quanto você quer pra cultivar proteína? A ração tá boa ou a mesma merda da última vez? Maluco, beleza. Diz aí! Mais uma vez! Quanto tempo isso deveria durar? Isso aí, porra! Nossa, ele gruda assim, né? Atenção! Acho que se esses caras aqui não vê, acho que vai ficar trunks, né? Pra que não é doida, né, velho? Maravilha! Tô te mandando o endereço da entrega. Ah, essa música é top, velho. Como
Ih, caralho. Quer atropelar o mano? Foi sem querer. Mais uma coisa. Tá vendo aquele relógio ali? É o tempo correndo. O tempo e lá vamos nós. Porra, velho. É o popocinho, popocinho, popocinho. Carro legítimo. E o tempo correndo aqui, ó. Tem uns bagulho laranja ali, velho. No mapa, no minimapa, tá? Esses tempos que o jogo pede aqui é meio sem noção, né? Ai, ai. Um minuto, cara. A não ser que tenha algum atalho, né? É, batendo também fica difícil, né? Nossa, quando se perde um pouco o controle do carro, já era, né, velho? Meu Deus. Nossa, pior que aqui é uma retona grande. Nossa. Mano. Pior que nem foi ruim, né? Não foi, ó, meu Deus, mas é porra. Fui bem claro nas instruções. Como mandou mal nessa, eu vou descontar do teu pagamento. Acho que eu entreguei uma vez só no tempo, velho. Quando não passa pela fronteira lá, tá? Ó, caralho, velho. Olha o tanto de tempo a mais que eu tinha que ter tido. É, ele só quer diminuir meu pagamento, velho. Obrigado pela ajuda, Vi. O John vai dar o toque final. Sashimi. Caralho, não tem nada de viagem rápida aqui perto. Não é possível. Caraca. Ah, pera, que caminho doido é esse jogo? Vambora! Cara, é muito da hora, né? O para-brisa assim que faz esse efeito. Paga um pau, velho. Agora partiu, vamos pra missão então, gente. Peguei uns rasques aí que eu nem sei mais usar. A gente se vira lá na hora. Tamo junto. Talvez desse pra cortar por aqui, ó. Vai mais rápido, ó. Ou não, né? Caraca, velho. Tentar cortar caminho assim com a câmera de primeira pessoa dentro do carro é loucura, né? Bom. Ah!
Eu vi ali pra vender, mano, mas acho que eu vou quebrar, velho. Só a escopeta acho que eu vou deixar. Ou essa aqui, não sei. É que... essa aqui tem mais modificação, né, que aquela ali. Essa aqui eu acho que eu vou quebrar. Essa aqui eu acho que vou quebrar. Essa aqui eu acho que vou quebrar. Vou quebrar isso aqui, apesar de ter bastante pente. Essa sub eu não sei, eu não testei direito. Não sei qual que é boa. Eu já tô ficando com dó de quebrar os negócios, algumas coisas aqui, porque eu não testei, velho. Tá ligado? Ah, eu não sei. Eu já quebrar umas coisitas pra... olha nisso. Ah, dá pra criar esse negócio. Tipo, tem arma inteligente, tem que colocar cibernética de inteligência, cara. Eu esqueci de ver o que, que é isso lá, velho. Nossa, mas eu tenho que arrumar mais blueprint, né? Desses, das categorias 5. Ah, posso fazer os hack, né? Eu não tenho componentes disponíveis. Isso aqui é só quebrando esses trecos aqui, será? Não sei se dá pra quebrar. Bom, vamos lá, gente. Popozinho, popozinho. Mano, tá do lado já, né? Podia ter ido direto. Podia ter ido direto, né, velho? Agora já era, né? Tome load. Nossa! Ah, é verdade. É o da palma da mão, cara. Agora você falando faz sentido. Porque é pra ligar na arma, né? Acho que eu cheguei a... acho que eu tenho um já, não preciso comprar. Porque acho que eu cheguei a usar já. Será que eu não... já não tô, não? Deixa eu ver aqui. Ah, acho que eu troquei, né? Ah, é... tipo assim, é só ter isso aqui, né? Ou não? Ah, não. Esse aqui, velho. Tatuagem. Permite usar a mira inteligente em armas inteligentes, ó. A gente tem que pôr isso aqui. Ou isso aqui também, ó. Mas aí não tem nem... ah, então. Eu tinha aqui, ó. Realmente, ó. Permite usar a mira entendendo. Acho que é esse aqui mesmo. Eu troquei por esse aqui. Não sei por quê. Ah, esse aqui que fica lá dando aqueles... aquelas linhas vermelhas, setinhas vermelhas, que é do ricochete mesmo. Que às vezes dá umas ricocheteadas lá com a sniper, né? É legal, mas... é, sei lá, né? Você já experimentou essa porra? É de pirar o cabeção, né? Atenção, habitantes de Total. Aqui é Kurt Hansen. Longe. Que lugarzinho de merda, hein? Terminamos alguns reparos necessários no hospital. Dois meses de trabalho árduo. Finalmente compensaram. A partir de hoje, o hospital... Reed, na escuta. Cheguei no corredor. Tô te ouvindo bem. E tô posicionado. É... não tem que colocar o traje, não? E o zóio? Tá cheio de bosta. Nossa, tá bem Metal Gear isso aqui, hein? Eu tô na água. Na água. Ótimo. Bonita. Agora tenta chegar do outro lado. Enquanto isso, vou fazer um reconhecimento pelo hotel.
Inundar esses túneis deve ter sido ideia do Hansen. Ele não tem soldados para proteger todas as passagens. Encontrei uma brecha. Eu já vou entrar. Câmbio e desligo. Forte, hein? Ainda bem que eu não sou claustrofóbico. E já? Valeu, Xeles. Obrigado pela raid, mano. Já descobri as rotas da patrulha, entendi tudo. Eu preparei um caminho seguro para passar por eles. Quando que a gente vai jogar o jogo das bolinhas, ó, The Last? Ó. Mandou, vazou? Ih, rapaz. The Last é desses, né? Coisa feia. Ó. Pra evitar spoilers? Ah, pô. Todo mundo sabe que no final o quê? Mas eu tô no começo ainda. Acho que você já deve estar na minha frente. Se bem que você pegou pra rejogar, né? Entendi. Mas e aí, quando vai ter o jogo das bolinhas? Onde eu tenho que ir aqui agora? Ih, rapaz. Nem sei que jogo é esse. Pior que eu também não sei. Ai, ai. Uma escada mais pica ali, pô. Vamos ter que pular. Ah, ixi, Maria. Vai dar merda. Não, deu não. Tem certeza que tá no sistema? Porque se tiver, então roubaram ou eu que tô cego pra caralho. Continua procurando. Essa porra aí tá na minha lista, eu já te falei. Que ainda tá aí? Ô, Citor. Tô no portão do depósito. Você vai precisar limpar a área e abrir pelo outro lado. Ah, sério? Porra, faltou dois, velho.
Tem um ponto só. Triste. Facilitaria bastante, né? Oxi. Ah, nem fudendo, né, velho? Fudeu, gente. Será que dá? Ah, o outro acho que não viu, não. Deixa eu ver um que... Isso aqui eu acho que mataria, né? Circuito, eu não lembro dos bagulho, velho. Ih. Cata alerta já, velho. Eu não lembro direito como usa os husky, não, mano. Os mais da hora. Ô, caralho. Fogo desse desgraçado. Cadê você, Reed? É de boa, só tinha esses dois trouxas aqui mesmo. Calma aí, gente. Calma aí, velho, que eu tô tentando lembrar aqui os esquemas dos Husky, velho. Ai, ai, ai. Deixa eu ver o negócio aqui. Ah, pode descartar aqui, ó, tá vendo? Não lembrava disso. Só o essencial. Ih, caralho. Sério? Ai, meu Deus, pera. Nossa, eu nem olhei direito. Vai ficar tudo bem. Ih, caralho. Ou não. Me fudi. Ah, não. Me fudi não, pera. Ainda dá, eu acho. Sair antes do sol nascer. Eu já te falei. O chefe achou no meu armário. Se a gente não sumir... Dá pra você escutar um pouco, caramba? Não dá pra rasquear aquilo lá, não? Se a gente não fugir até amanhã, eu vou morrer. Você tá me entendendo? É sério mesmo. Olha, eu tenho que desligar, tá? Tchau. Cara, tem bastante gente, né, velho? Rapaz. É... Tá, tem que localizar o Reed. Mas eu tenho que entregar isso aqui, ô Chum. Não, não por aqui. Foi mal. Essa é a área VIP. Eu levo isso aqui pra... Por acaso... Cara, acho que ele tá do lado de fora, não, né? E a entrega? Ah, tem mais uma câmera aqui. Coisa interessante. Caixas de bebidas e tal. E você coletou o nosso imposto? Mas é claro. Tá, alterna entre as câmeras e acho o Reed. Cadê esse puto, velho? Eu acho o Ollie agora? Mano, não é possível. É, eu queria trocar para as outras câmeras, mas tá de... Ah, não, esquece. Pensei que era de 1 a 3. Câmeras. Mas é só para passar. 1 é anterior, 3... Que... Mano, não faz sentido esses botões. Qual é a situação? Vejo um portão. Dois guardas. Olha lá. Não se preocupa com ele, só abre o portão. Ah,
Porra. Ih, cara. Prontinho. Nem fuder. Consegui acesso ao elevador. Tô indo pro topo. Não enrola. Eu te encontro lá. Ai, caralho, véi. É foda. Tem que checar isso. Cadê os idiotas? Tá vendo isso? Alguém é o bloco. Acho que. Caraca, como que o cara viu, velho? Não tinha um que dava uma parada... Tipo, choque geral? Tipo, era um hack que pegava em mais de um... Desencadeava, assim, eu tô doido. Presta atenção, a gente tá na toca do lobo. Essa pistolinha tá é boa, dele? Hein? Do Hansen? O cara já mandou os novos Estados Unidos e Night City pra puta que pariu. Ele devia ter morrido há muito tempo. Em vez disso, tá comandando um distrito. Então você tá com medo? A gente tá no território do Hansen. Aqui ele tem total vantagem, não esquece. E eu não vou ficar tremendo na base, entendeu? Entendi. Beleza, acha um ponto de vantagem e fica de olho em mim. Neutraliza qualquer ameaça. Vai com calma. Não dá pra rascar esse mano, não? Rapaz. Derrubei o atirador. Ele tava num ponto de vantagem perfeito. Conseguia ver tudo. Tô aqui agora. Me dá cobertura. Você tá na melhor posição ofensiva. Novo usuário detectado. Calibragem em andamento. Modo de disparo desativado. Tô posicionado. Consegue me ver? Tô te vendo. E agora? É pra gente fazer isso discretamente, beleza? Se encontrar algum guarda no meu caminho, me avisa. Não se preocupa, achei que era uma arma isso aqui, mano. Se a gente precisar, o fuzil tem silenciador. Ah, melhor tá. Dar uma olhada. Por que que tem escaneio possível ameaça? Por que que tem silenciador, pô? Qual a vantagem desse? Tem um explosivo logo depois da curva. Bem observado. Eu podia não ter visto. Ué. Ué, cadê os caras que estavam ali? A galera pegou aquele idiota com aquela tinta em cima. Tem uma boa tropa de guardas no seu caminho. Entendido. Vamos neutralizá-los. Melhor que não nos notem aqui. Tá cheio de câmera aqui. Devo conseguir acessar depois de calibrar a arma. Ótimo. Elas serão bem úteis. Vi vários containers. Podia usar para passar pro teu lado. É, também vi. Mas deixa eles comigo. Tem um elevador de serviço perto. Vamos usar para subir. Só tenho que chegar lá antes. Me protege. Calibragem concluída. Modo de disparo ativado. E não esquece, o corredor é um campo minado. Fora isso, a barra tá limpa. Entendo. Seguindo em frente. Ele vai dar um jeito naquele treco lá? Ah, top.
Cadê a câmera lá? Que ele falou que eu podia... Nananã. Tem ali... Ah... Controle de câmera, desligar. Mina desarmada, avançando. Não consigo ver mais à frente. Tudo limpo? Posso ir? Cara, acho que sim. Como que eu faço pra identificar? Nem fudendo, garota. Patrulha chegando. Endividado. Avançando pra cobertura. Bom, então acho que tá na hora de revistar alguns civis. Será que ele mata um e eu mato outro? Vai com calma. Ou talvez nem precise matar. Avançando. Boa. Como que vai passar aquele treco ali, velho? Sensor de movimento à frente. Não dá pra passar por ele. Pode resolver isso? Tô vendo o gerador. Destrua. Sensor desativado. Bom trabalho. Avançando. Link estabelecido com sistema de vigilância. Preciso de ajuda. Você pega o guarda da esquerda, o cara atrás da parede é meu. Mais um. Contato! Ué! Nos encontraram. Vamos ter que meter bala. Achei que ele ia matar. Ih. É, então, achei que ele ia dar um tiro no cara ali. É, não, eu vacilei, mas achei que ele ia matar, velho. Que geralmente, nesses jogos assim que a gente tem que matar um e o cara o outro, você tem que começar pra poder ele fazer a ação, tá ligado? Mas acho que aqui eu tenho que esperar mesmo ele. Pena que eu não quero ir no tiroteio, não. Derrubei o atirador. Ele tava num ponto de vantagem perfeito. Conseguia ver tudo. Tô aqui agora. Me dá cobertura. Você tá na melhor posição ofensiva. Novo usuário detectado. Calibragem em andamento. Modo de disparo desativado. Tô posicionado. Consegue me ver? Tô te vendo. E agora? É pra gente fazer isso discretamente, beleza? Beleza. Se encontrar algum guarda no meu caminho, me avisa. Não se preocupa, patrão. Se a gente precisar, o fuzil tem silenciador. Melhor dar uma olhada. Tem um explosivo logo depois da curva. Bem observado. Eu podia não ter visto. Tá cheio de câmera aqui. Devo conseguir acessar depois de calibrar. Idiota com aquela tinta spray ontem à noite. Elas serão bem úteis. O moleque que pichou o Fright City ou o idiota do Rio? Tem uma boa tropa de guardas no seu caminho. Entendido. Vamos neutralizá-los um por um. Melhor que não nos notem aqui. Ué. Vi vários containers. Podia usar pra passar pro teu lado. É, também vi. Mas deixa eles comigo. Tem um elevador de serviço perto. Vamos usar pra subir. Só tenho que chegar lá antes. Me protege. Calibragem concluída. Modo de disparo ativado. Agora vai, hein? E não esquece, o corredor é um campo minado. Fora isso, a barra tá limpa. Entendo. Seguindo em frente. Se desativar aquilo lá, desativava tudo, né? Eu acho. Nossa, esse bagulho do ping é bom, né, velho? Não dá pra dar um save automático aqui? Caralho, acho que volta... Mina. Calma aí, deixa eu ver. Nossa. Desarmada, avançando.
É, se cagar já era. Se der ruim, já era, mano. Tudo limpo. Patrulha chegando. Avançando pra cobertura. Putz. Nem fudendo, garota. Tô quebrado, endividado. Tô quebrado, quebrou. Na hora de revistar algo nesse mês. As ideias. Vai com calma. Porra, é que é demorado, né, esse início, cara. Porra. Podia ter, né, esquema de save lá, igual do Baldur's, mano. Não importa o que tenha acontecendo, pode salvar. Tem movimento à frente, não dá pra passar por ele. Pode resolver isso? Sensor desativado. Podia até atirar logo de uma vez, pelo jeito. Bom trabalho. Avançando. Link estabelecido com sistema de vigilância. Preciso de ajuda. Você pega o guarda da esquerda, o cara atrás da parede é meu. Ah, só precisou do seu tá sinal. Mira. Ao meu sinal. 3, 2, 1. Aí, ó. Faltava aquela parte ali do sinal. Agora sim, agora foi bem dormido. Bom trabalho. Vamos em frente. Tem as câmeras, né? Mas acho que ele vai saber, né? Eu acho que eu fiquei desativando a câmera lá, mas... Atenção, tem uma patrulha grande na sua direção. Avançando pra cobertura. Aí, qual a diferença entre a cebola e o rapina? Qual é? Ninguém chora quando parte um rapina no meio. Afinal, os outros bandidos lá, né? Ai, velho. Ai, achei engraçado, viu? Atirador. Acho que ele me viu. Vem cá. Cuida dele, vai. Bom trabalho. Avançando. Shh, calma. Eu tô de olho. Valeu. É, mandou um deixa com o pai. Oi. Estou posicionado. Eu tô vendo o guarda. Você tem que... Tá vendo a câmera em cima de mim? Podemos usá-la contra eles. Que sentido? Vídeo com guarda... Pananana. O sistema de visão para editar. Tem que controlá-la, então. Oxi. Ah, tá. A câmera é minha. Ótimo. Marca o alvo e abre fogo. O fuzil deve atravessar a parede. Tá aí? Vista do ninho de atirador. Tá, eu marquei? Eu não sei se eu marquei. Ah, marcação. Acho que agora sim. Não. Como que marca essa porra? Mas eu sei que se eu atirar aqui, eu acho que pega, mas... Ah, tá ali, marcar, velho. Agora não tem mais marcar. Ah, então, mas aqui o ping é o bagulho que eu coloquei, tá ligado? Mas acho que tem um negócio de marcar mesmo. Ah, tá ali, ó. Ó, marcação. Ah, ali, ó, agora marcou. Acho que eu tirei, ó. É um negocinho amarelo, velho. Tá. Ah, agora sim, ó. Nossa, eu ia errar o tiro, provavelmente. Pronto. Guarda derrubado. Bom trabalho. Eu tá aqui ainda, tá ligado? A torreta ali tá... Ah, acho que eu já... Aqui, né? Ih, cara, é onde? Patrulha chegando. Tô vendo eles. Susto. Também ouvi, cara. Bora ver. Os guardas quase me viram. Elimine eles antes que cheguem até mim. Tá liberado. Pode se encaminhar pra ponte. Mandou bem. Da hora essa missão, velho.
Ah, é. É, então, tinha a sombra ali que dava pra saber mais ou menos. Acho que ia ir rápido, pelo jeito. Caralho, irmão da Priola, né? Acho que me deixou pesado. Ótimo trabalho, V. Mandou bem. Mandou ver. Impressionado. Vamos pro elevador. Vem com... Não, mas pera, aquela arma ali. Ela ficou com nós, velho. 300% multiplicador de dano na cabeça. Ela é lerda. Tá, Tsunami é mais uma vez líder das inovações tecnológicas porque as balas carregadas agora perfuram os inimigos e curvarão a trajetória para acertar diversos alvos de uma vez. Olha. Cabuloso. Parece bom. Comigo. Será que é conectado nisso aqui? FF1C 55. O 5BD. Ops. Quase lá, V. Quase lá. Finalmente. Você tá um pouco pálido. Tive um pequeno déjà vu. Sua cara também não tá das melhores. Déjà vu? Pô, a pessoa aperta aqui e alguém dá um resub? Só um pequeno déjà vu. Outro elevador, outro hotel. A situação não acabou bem? O que faz você achar isso? Meu trabalho é notar esse tipo de coisa. Quantas missões você fez? Mais ou menos. Mais do que você tem de idade, se quer saber. Mas nesse momento, vamos entrar de penetra na festa de um ditador. E ainda por cima sair com uma propriedade dele muito estimada. É a primeira missão do jogo? Confesso que eu não... Não lembro não, velho. Foda. Vamos trocar de roupa. Coloca seu visual novo. E enfia aquele sorrisão falso na cara. A festa nos espera. Que coisa horrorosa. Caralho. Meu Deus, parece couro, tá ligado? Tipo, jacaré. Tá tudo pronto. Virou uma cobra, tá? Uma cobra azul. Pelo amor de Deus. Olha isso, gente. Meu Deus. Nossa, do céu. A sua cara tá ótima. Bora lá. Meu Deus. Olha. Nossa, que parece do hotel do John Wick lá, né? No Japão. A festa tá boa e ele com aquela sensação de realeza. Não tinha essas porra na minha época, não. Agora vai até ali e me ajuda, hein? Preciso lembrar como é o gosto de um champanhe de verdade. Cara, que lugar foda, né, velho? Nossa. Esse jogo aqui tem nossa, um design assim foda pra caralho, né? A nossa. Ué, tá indo ou tá chegando, Nath? Não, tá chegando, né? Acho que não tinha visto você ainda. Olha só isso, cara. Eu tô lá no bar, tá?
Tem comissário da polícia, político, diplomata, celebridade, corpo executivo, chefe de gangue. Bom, o Hansen conseguiu mesmo. É como se ele estivesse cagando tudo. Boas-vindas. Gostaria de um pouco de champanhe? Esse jogo é muito bonito, cara. Muito bonito. Pena que saiu incompleto, né? E agora? Ela só falou pra vir até aqui. Ou ela vai falar com a gente depois, ou vai deixar alguma informação. Qual é o seu plano? Por que não? Tenha uma noite agradável. Sextou? Acho que eu tô sentindo a vibe da festa. Já que hoje é sexta, né? Por que estamos aqui? Quer dizer, já não é mais, né? Mas vocês entenderam. À direita, lá no fundo, naquela área VIP. O cara de roupa camuflada que parece que acabou de sair de um quartel. Aquele é o dono da Black Sapphire, o senhor Dogtown em pessoa. Kurt Hansen, em altos papos com o comissário de polícia de Night City. Eu chuto que é ali onde tá sentado, galera. Ele diz ser contra as forças policiais. Mas nos bastidores, ele faz acordos e esquemas com os chefes da polícia de Night City. Evite ele em qualquer confronto. Além do mais, fique à vista. A Songbird disse que nos encontraria aqui. Vamos dar uma chance a ela. Vou pegar uma bebida e dar uma olhada. Qualquer coisa, me dá um toque. Cara, não pressione as pessoas demais. Temos que manter as aparências. Finge que tá se divertindo. Ah, de deixa comigo, velho. Então, eu estou procurando aqui. Ela disse que me encontraria aqui. Tá bom. Como se chama a sua amiga? Nossa, a máscara aqui me lembra muito o Army of Two, velho. Podia sair, né? O novo Army of Two, velho. É, eu acho que eu vi ela por aí. Esse andar. Tava sozinho. Ei, tava. Você parece estar perdido. Tá por aí com outras pessoas. Não é uma delas. Rosto familiar dos noticiários? É? Ruth Zeng? A própria. Você não quer me fazer companhia pelo resto da noite? Por acaso? A noite é uma criança. Quem sabe mais tarde? Então, tá. Oxe. Passa assim? Não, eu sei que foi feito especialmente pra gente. Dinheiro não é problema. Mano, a CD Projekt podia fazer o jogo do John Wick, né não? Fala aí. Tem muito vibe John Wick aqui mesmo. Ele fica bêbado, vi? Aconteceu conforme o nosso acordo. Não, seu ministro. Sou o chefe da polícia de Night City, cara. Muito obrigado. Valeu. Nossos amigos. Uns caras comendo sushi, velho. Chegamos a um acordo inicial com 30 sistemas de defesa aérea, dentro de todos os dados e 100 VAs de dentro. Dane-se quem tem as credenciais certas. Você só tem que falar a língua do Hansen. Você acha que o Hansen vai concordar em revitalizar 10% do perímetro por causa de uns slogans militares meia-boca? Vocês estão no VR, velho. Não foi o que eu quis dizer. É só mostrar uma projeção. Sua bebida. Tá querendo chapar o coco na casa do Hansen pra vomitar no tapete dele? Gostei, hein? Ih, rapaz. Valeu mesmo. Levam água, gente. Achei que era suco, velho. Até os coloridinhos, é? Tudo isso aqui é de quem pegar. Tudo mesmo? Exceto o rei Woody. Que tal o Santo Domingo? Santo Domingo. Meu pessoal diz que todo canto.
Acho que encontramos. Quer dizer, ela nos achou, né? Rapaz. Fazer um pavãozão. Songbird. Vê, que bom te ver aqui. Não era o que você esperava? O que é, meu cabelo? É, nossa, ela tem... Olha, mano, acho que tem alguma coisa de humana ali. Você é bem cromada, diferente do holograma. É, acho que eu vou comentar só do vestido, né? Acho que não preciso comentar isso aí não, porque acho que ela sabe, né? Ficou bem de vestido, hein? Ah, obrigada. Acho que foi isso que te impressionou. Ainda bem que você tá aqui. Não sei o que ia fazer sem você ver. É, pior que... Esse corte de cabelo eu acho muito bonito mesmo. Top. É bom te conhecer em carne e cromo. Essa última conversa acabou de um jeito tenso. Então, aquele... Ai, Trilha, o seu amigo, que ajudou a gente a se reconectar, eu fritei e matei ele, foi? É, matou sim. É, a morte dele é culpa tua. Sinto muito. Não quis que isso acontecesse. Mas... É verdade, aconteceu. Né, gente? Agora é só superar, né? Meu tempo acabou. Não posso explicar tudo. Bem que a gente que foi atrás dele lá, né? Reed. Eu cometi tantos erros. Tudo bem, Song. A culpa não é sua. É toda nossa. Nossa? Nossa. A Myers e todo mundo. Eu sei que eles te obrigaram a fazer... Te forçaram até o talo. E eu não tava lá pra impedir. Até o último cromo, né? Então, galera. A gente não tem tempo pra isso agora. Beleza. O importante é tirar você daqui. Isso não vai rolar. Vai sim. A gente entrou, então dá pra sair. Confia. Não é isso. Eu... Tô morrendo, Reed. Que nem o V. E o Hansen tem a cura. Se fugirmos, nós dois morremos. O Helic tá matando o V. E a Barreira Negra tá me matando. Não posso desistir agora. Oh, a gente tá na mesma viagem pro inferno? Podia ter me avisado. Não tive tempo. Ainda não. Mas escuta. Preciso de ajuda. Da ajuda de vocês. O Hansen tirou um equipamento de um bunker debaixo de Dogtown. Uma tecnologia que pode curar a mim e o V. A gente só tem que roubar. E o único jeito de fazer isso é ficar perto. Bancar a prisioneira. Sumi, caralho. A gente espera uma oportunidade e dá o bote. Vou ficar nos bastidores e pedir ajuda quando chegar a hora. Posso fugir quando conseguir a tecnologia. Nunca é simples com você, né? Ah, Song. Pode me apresentar, seus amigos? É raro eu não reconhecer os convidados da minha própria festa. E eu nunca esqueço um rosto. Kurt Hansen. Meu nome é V. Só V. Eu não vejo a Song há anos. Queria botar o papo em dia. Ah, agora eu entendi. Pra mim, reencontros são pra, tipo, recolher os cacos espalhados do coração. Ou dos dentes. Enfim, sempre dói. Bom, tô precisando de você, meu bem. Os políticos de Night City são loucos pra te conhecer. E pra impedir esses ratos famintos de devorarem Dogtown, a gente tem que dar uma migalhinha de vez em quando. Ao seu dispor, Kurt. Até mais ver. Até mais ver? Beleza. Funcionou. Restabeleci a conexão assim que encostei em você. Interessante. Eu preciso pensar. E de uma bebida. Eu vou lá pra baixo. Vou explicar tudo. Você só precisa escutar.
Tu mentiu pra mim, Song. Diz que tinha cura. Eu não vou nem falar de toda a merda que eu tive que passar por causa disso. Não era mentira. Eu só não contei a história inteira. Vê, eu... Não dá pra explicar agora. É muita coisa. Mas eu preciso muito da sua ajuda. Tudo que eu quero é conseguir a cura pra gente. Esse sempre foi o meu objetivo. Eu não tô curtindo isso não, hein? Também não curto minha situação. A situação é uma merda pra nós três. Pronto, falei. E a cura? Como a gente consegue? Precisamos da matriz neural. Uma tecnologia secreta que incorpora as IAs além da barreira negra. A matriz está num sistema principal que o Hansen pegou do bunker. Esse sistema tá travado e o Hansen não tem a chave. Esse é o problema. Matriz neural? Que porra é essa? Resumindo, é um armazenamento que contém uma IA presa em determinadas condições. Quando a IA é acionada, ela executa o que está estipulado nessas condições. Mas não dá pra entrar em detalhes agora. Não vai dar tempo. Tu tem um plano? Desembucha. O Hansen precisa de mim e de dois outros trilhas que trabalharam nessa tecnologia. Mal eles estão dispostos a vender os códigos de acesso. Um lance comum no mercado ilegal. Eles dão acesso e eu dou meu conhecimento pra tirar a matriz e os dados do sistema. Vamos trabalhar lado a lado. E essa vai ser nossa chance. Aí você rouba os códigos e tira os trilhas da jogada. Daí você assume o lugar deles e se encontra com Hansen. E aí a gente vai tirar a matriz bem na cara dele. Como que a gente vai assumir o lugar dos trilhas? Tá. E os trilhas? É pra gente assumir o lugar deles? Como? Tecnologia de roubo de identidade. Agência especializada nisso. A Alex e o Reed sabem e vão te explicar. Ai, carai. Nunca imaginei que logo esses dois iam ajudar a gente. Tá, até aqui parece possível. Acho que você ainda não me contou tudo. Esse trabalho, essa história toda do Hansen. Tá faltando algum detalhe aí, Song? Tu ainda tá escondendo alguma coisa. Não tenho tempo pra explicar as entrelinhas agora. Vê, por favor, a gente precisa da matriz. O foco são os trilhas, acha eles. Eles estão aqui, lá embaixo. Gêmeos ruivos lotados de cais. As varreduras da sua Kiroshi não vão funcionar. Tu não tá me ouvindo. A taça de champanhe logo ali. Separei informações pra você. Leva pro Reed. Vocês vão precisar delas. Agora eu tenho que ir ver. Tô contando contigo. Songbird! Lá vai ela. Cara, que porra é aquela, velho? Caralho, vai ter um showzão agora. Olha que coisa foda. Hatsune Miku? Pô, na moral esse jogo, né, velho? Eu quero ver mais perto. Desce daqui, velho. Como que desce?
cara. Isso foi muito da hora, velho. Caraca. Que massa, velho. Que massa. Porra. Gostei. Bravíssimo. Pô, esse jogo pelo menos tá sendo uma... Essa DLC tá sendo um pouquinho que era pra ter Valeu. Sido o jogo mesmo, né, velho? Esse jogo aqui era pra ter sido o jogo do século, né, velho? Tivesse tido tudo mesmo que tinha prometido lá. Mas, nossa. Tá tendo pra ter um pouquinho do gostinho, né, do que era pra ser, né? Cara, muito massa, velho. Muito massa, cara. Muito da hora mesmo. Eu acho que vou aproveitar, deixa e vou me despedir de vocês. Porque acabou meu tempo também. Muito maneiro, cara. Muito maneiro. E é isso aí. Top demais. Curtiram o show?